Vou falar sobre montagem, vou abrir o arquivo novo aqui, ó. Clica aqui, Ctrl N, IPTM, abrir um arquivo novo, tá vendo? Estou criando a parte de montagem. Já estou aqui já, ó. Vou vir aqui, com pastinhas aqui, escolher uma peça que tem que fazer a montagem. Vou pegar essa aqui mesmo, tem essa outra aqui também. Vou pegar essa aqui pra gente ver. Vem aqui em OK. Deixa eu ver aqui. Melhor pegar outra vez. O que eu vou fechar? Não. Vou abrir outro arquivo novo aqui. IAM, IPTM. Vou ver o que eu estava trabalhando antes aqui. Ok. Tem esse comando aqui, ó. Press View Rotation. Ó. Tem 10 graus, ó. Vai mudando, tem esse outro aqui, ó. Volta aqui, ó. Tem outro esquema aqui, ó, que eu posso vir também aqui, ó. Aqui vem com o botão, opa, vem com o botão direito aqui, ó. Ó. Escolhi esse comando aqui, ó. Fit View, tá vendo? Aí se eu clicar aqui, ó, vai vir nessa posição, ó. Rotaciona aqui, vem aqui no Free Orbit, ó. Vem aqui, ó. Vai colocar a posição que eu escolhi, tá vendo? Dá um OK aqui. Vou vir aqui na parte de montagem, só que antes de tudo quero vir no top. Vou escolher aqui o centro, rotation. Vou estar rotacionando isso aqui, ó. Vou rotacionar aqui várias vezes. Vai colocar o punhado aqui. Vem aqui, OK. Clica aqui, ó. Vem aqui no Animate. Olha lá. O parafuso rotacionar. Tá vendo? Repetições. Esses comandos aqui. Aqui tem um comando que se eu fechar aqui por enquanto. Agora eu vou pegar. Vou para aqui. Vou vir novamente em componentes. Vou habilitar o Move. Ferramenta Move. Opa. Vou cancelar aqui. Vou vir aqui novamente. Esse aqui que eu quero. Eu quero o Move. Então, vindo para cá. Finalizo aqui. Vou novamente aqui. Vou vir aqui também. Vou vir aqui novamente. Ok. Vou vir no Wiki. Clico aqui. Intervalo, repetições. Coloque 10 dias. A gente vai colocar 3 repetições. Coloca aqui. 100. Aprove. Vamos ver. Vem aqui em reset. Vou colocar aqui 5. Aprove.
É muita coisa. A gente coloca em 10, coloca 15 dias. 2 vezes, apply, reset. Também legal, né? Vamos ver só para a gente ver. Aplicação. Selecionei aqui em View. Visualização. Perspectiva. Texto tá ligado. Realistic. Volta aqui. Animators.